A Kenny Yanka, desde o crime até a prisão do Felipe, ela estava escondida. A gente, quando ia entrevistar ela, a gente não identificava nem o bairro que ela estava, a pedido dela e da família. Ela estava com muito medo, porque como o Felipe sempre a ameaçou, eles estavam juntos há um ano. Os três primeiros meses foi um namoro tranquilo, um namoro legal, com o que fez com que ela até se apaixonasse por ele. Depois de três meses, ele começou a demonstrar que era possessivo, que era ciumento, né? Agora ele alega que ela também era. Então, assim, independente dela ser, o que ele fez não justifica, né? Ele matou o pai dela, um policial civil aposentado, um homem empresário, dono de duas farmácias, pai de quatro meninas, quatro mulheres. Agora, a família tem medo, não só pelo fato de ele estar preso, mas são dois medos. É, a família tem medo, em específico a Kenny Yanka, medo de alguém querer vingá-la ou dele ganhar a liberdade e ganhar aí a oportunidade de cumprir a pena em liberdade. Ela tem muito medo porque ela tem certeza que se ele for solto, ele pode matar ela, porque a raiva que ele está sentindo dela e da família é muito grande, né? Alega que o fato do ex-sogro ter ido na delegacia, registrado a ocorrência contra ele, frustrou muitos sonhos, mas sabemos que ele já tinha outras passagens antes dessa e que isso não justificaria, né? Ele agiu movido aí sob forte emoção, ele planejou, ele foi, buscou a arma, ele foi atrás, ele pesquisou o nome dele, ele foi ciente, já tinha avisado para ela: se você denunciar, eu mato você, mato sua mãe, mato seu filho. E ela disse que ele só não matou o filho porque muitas vezes ela entrava na frente, segurava ele e ele apontando a arma e ela escondendo a criança para ela, caso ele fosse fazer alguma coisa, que acertasse nela primeiro. Então, assim, era uma situação muito complicada. Ela disse que agora sente um pouquinho de tranquilidade ao vê-lo preso, porém, não é uma paz plena, porque ela tem muito medo dele ganhar a liberdade, viu, Manuela? Imagina pra essa criança, que trauma, né? Ter vivido tudo isso, ter enfrentado tudo isso. Que desespero isso, né, gente? E mais uma vez, é só bater nessa tecla, ô Jaque, eu acho que é importante que a gente bata nessa tecla. A defesa dele tá fazendo o trabalho dela de tentar jogar a culpa da violência doméstica pra ela. Ah, ela instigava ele, ela oferecia remédio, sei lá, qualquer nota que a defesa enviou, né? Ela tinha acesso a remédio, ela provocava ele, ela não aceitava o fim do relacionamento, ela mandava mensagem. Tá, esse é um ponto. Ah, ela fazia isso? Tá bom, se ela fez isso, talvez ela errou nesse sentido, porque apesar de ser agredida, ela, né, insistia no relacionamento. Esse é um ponto. O principal que tem que ser tratado sempre é o assassinato. Ele matou um idoso que estava ali indefeso, sentado, trabalhando, foi pego de surpresa com 8 disparos. O cara sobe no balcão para terminar de matar, porque o cara já estava caído. O idoso já estava caído. Quando esse jovem sobe no balcão e dispara, com a outra filha ali grávida pedindo, pelo amor de Deus, para com isso. Então, acima de tudo, vamos tirar o foco de quem forçava quem a estar no relacionamento. Isso tem que ser discutido. Esse é o crime de violência contra a mulher. A delegacia da mulher tem que investigar isso. Mas o povo tem que parar de achar que isso motivou, por isso ele matou. Não, ele matou. A pena tem que ser principalmente pelo assassinato. Se ele pegar a maior pena pelo assassinato, já tá ótimo. Essa menina vai viver em paz no sentido de saber que ele não vai sair para matá-la, porque infelizmente a tormenta pela morte do pai vai ser pro resto da vida, né? Já que tem, para hoje tem algum depoimento previsto aí na delegacia? Tem sim, três testemunhas foram chamadas aí pela defesa do Felipe para depor aqui na delegacia. O delegado que está investigando o caso, Raniel Almeida, disse que já tem indícios suficientes para indiciá-lo, mas que vai aguardar um pouco mais, vai ouvir mais pessoas para poder encerrar o inquérito com chave de ouro, com muitas informações para não restar nenhuma dúvida. Porque aqui a torcida nas delegacias aqui, tanto na captura quanto de homicídios, é que ele não saia por tão cedo, né? Porque foi um trabalho muito bem feito, de busca, de procura, até encontrá-lo. E mesmo porque a Kenia ontem disse uma coisa que a delegacia fez agora com o pai dele, com o pai dela, o mesmo que o pai dela fez quando trabalhava, né? Foi até o fim, num caso, família é grata ao trabalho da polícia e vai continuar, mas o processo está prontinho para ser encerrado já, viu, Manuela? Falta só alguns detalhes, algumas testemunhas serem incluídas para poder fechar o inquérito, sem restar dúvida alguma, entendeu?